Muito boa noite, prezados companheiros. Muito boa noite, prezadas companheiras. Muito boa noite, povo brasileiro. Meu querido amigo Vadi Damus. Olha, gente. Acabou há poucos minutos uma live histórica. Acabou há poucos minutos um dos importantes momentos do debate sobre Estado Democrático de Direito no país que eu assisti nos últimos anos. Falando da live promovida pelo Grupo Prerrogativas, esse grupo de advogados, de operadores do direito, que o Vadi faz parte, que tem se notabilizado, né? Promoveu uma live com o Gilmar Mendes, com o Toffoli, com o Rodrigo Maia. Eu tive a oportunidade de participar do debate com o Rodrigo Maia. O Vadi participou também, já em mais de uma oportunidade. E hoje a live foi com o Procurador-Geral da República, Augusto Aras. Olha, Vadi, nós dois que durante muito tempo fomos praticamente vozes isoladas da denúncia da Lava Jato e de todos os seus desmandos, certamente, depois do que nós ouvimos hoje do Procurador-Geral, não tem como a gente não se sentir de alma lavada, né, Vadi? Eu quero aqui publicamente render minha homenagem a ti, Vadi, porque durante muito tempo, nós dois, e mais ninguém, teve a coragem de denunciar nesse país o que representou essa Lava Jato, esse esquema criminoso, protegido pelo Sérgio Moro, operado por esse grupo de procuradores que nós apelidamos dos Golden Boys de Curitiba. Eu assisti toda a live. Né? E realmente, as informações que Augusto Aras traz sobre coisas da Lava Jato que nós não sabíamos, são simplesmente impactantes. Meu querido amigo, camarada Vadi Damus, advogado, ex-presidente da OAB do Rio de Janeiro, advogado do presidente Lula, o que que tu achou das denúncias que o Aras fez e que coloca o país num outro momento do debate sobre a Lava Jato? Que coisa impressionante, Vadi, que coisa impressionante foi essa live. Pessoal, boa noite, amigas, companheiras, amigos, companheiros, meu querido camarada Paulo Pimenta. De fato, aqui, fazendo exercício da memória, Pimenta, poxa, alguns anos atrás, como era difícil falar, né, de Lava Jato, né? Como nós éramos praticamente linchados. Quando eu cheguei na bancada, cheguei num momento extremamente difícil, né? Era o momento do golpe, né? Essa bancada muitas vezes acuada ali, né, e a Lava Jato já operando a pleno vapor como um pilar do golpe, e nós conseguimos ali no meio daquele emaranhado levantar, altear a voz, né, e denunciar, rapaz, uma série de coisas que hoje até o Procurador-Geral da República reconhece. E outra coisa, né, Pimenta, nós no exercício do mandato, eu, né, no exercício do mandato, aí contigo, eu convivi, quer dizer, convivi, nós foram dois procuradores gerais, né, do meu tempo aí, né, em Brasília. Raquel Dodge, quer dizer, Rodrigo Janot e Raquel Dodge. Que diferença do que nós vimos hoje. Eu assisti também a toda a fala, né, do procurador-geral nessa transmissão ao vivo, que terminou agorinha. 5 minutos atrás, e ele reconhece tudo aquilo que nós dissemos em relação à Lava Jato. Estado de exceção, Estado dentro do Estado, rasgaram a Constituição, condenaram gente inocente, né? Ajudaram a condenar gente inocente.
quis resgatar um Ministério Público Federal democrático, como já foi, né? Como já foi, Ministério Público contemporâneo à Constituição de 1988, que a esquerda ajudou a desenhar, né? Deu tantas atribuições que esse Ministério Público de hoje acabou se voltando contra o Estado de Direito. E é alentador, rapaz, saber, né, ver, isso está gravado, isso quem quiser depois ir lá no YouTube para assistir, vá lá e assiste, recomendo que vá lá e assista, o Procurador-Geral da República, ao vivo em cores, né, dizendo o que nós sempre dissemos da Lava Jato. Né, operava as sombras, não respeitava a hierarquia, escondia coisa do próprio Ministério Público, da própria Corregedoria. O procurador falou em 50 mil documentos escondidos, né, por Curitiba. Né? Das corregedorias. Né? Então, ele foi muito claro. Ele não titubeou, né? Ele não ficou ali. Eu achava que ia ficar mais ou menos ali, tangenciando. Não. Foi direto. Né? E hoje nós assistimos de dentro do Ministério Público, a partir do seu chefe, uma artilharia pesada contra a rapaziada espúria de Curitiba. Olha, Vadir, as denúncias que o procurador-geral trouxe sobre esse modus operandi chamado lavajatismo, né? Protegido pelo juiz Sérgio Moro, protegido em tribunais superiores, com o beneplácito da grande mídia, né, são gravíssimos. Ele abriu a fala dele, Vadim, falando que existem nada mais, nada menos do que 38 mil pessoas com as suas informações no banco de dados da investigação da Lava Jato. Ele deu a entender que foram feitas quebras de sigilo, cruzamentos, procedimentos preliminares investigatórios. Rapaz, 38 mil pessoas, com certeza, sem qualquer justificativa plausível, para você abrir uma investigação sobre alguém, para você quebrar o sigilo de alguém, para você vasculhar, o Estado vasculhar a vida de alguém, obrigatoriamente são necessários elementos, indícios, objetivos, concretos. 38 mil pessoas. Né? Ele deu uma outra informação que eu achei impressionante, Vadir, que o banco de dados, ele chama de terabytes, né? Terabytes, que enquanto todo o Ministério Público no Brasil, dispõe de algo em torno de 40 terabytes. O Sistema Único de todo o Ministério Público Federal brasileiro tem 40 terabytes de arquivos. Para a Força-Tarefa de Curitiba tem 350 terabytes. E nada mais do que 38 mil pessoas com seus dados depositados, que ninguém sabe como foram escolhidas essas pessoas. É um Estado criminoso, é um Estado policial, né? 38 mil pessoas sendo vigiadas. Isso é coisa do FBI. Isso é coisa de criminoso, Vadir. Isso é coisa de criminoso, entendeu? Tem polícia política. Isso é algo assustador. Pimenta, a Lava Jato, de fato, ela foi criada para isso. Né? Tudo é coerente. Né? Os 50 mil documentos a que fez referência o procurador-geral, essas 38 mil pessoas investigadas,
Você vê, hoje, saiu a notícia hoje, o Fernando Pimentel, que foi governador de Minas Gerais, passou 6 anos sendo investigado. Você sabe o que significa 6 anos sendo investigado? Amigas e amigos, você sabe o que significa isso? Gastar dinheiro com advogado, ter teu nome toda hora saindo na mídia com notícia requentada, a cada testemunha que ia depor, o Jornal Nacional colocava, né, 6 anos. E hoje foi arquivado por falta de provas. E assim, você vê, à época ele era governador de estado. Né? Imagina quem não tem essas... Então, o lavajatismo, isso tem que acabar. Lava Jato, o lavajatismo tem que acabar. E acho que hoje o Procurador-Geral da República disse em alto e bom som, né, que isso vai acabar. Isso não pode... Isso é um estado de exceção, isso é um estado dentro de um estado, isso é um estado policial, é um estado penal, é um estado nazista. Né? Essa turma de Curitiba é nazista. Essa turma não pode continuar dando as cartas aqui no país, não. Não pode. E o seu Sérgio Moro também vai ter que responder. Ele está nas sombras, né? Ele agora está, né, ali no... É o boi na sombra, mas ele vai ter que ser sempre lembrado, porque ele coordenava essa turma da Lava Jato. Agora, é muito importante que as pessoas saibam, né, gente? É muito pessoal. O Janot, a Raquel Dodge, foram procuradores gerais da República durante esse período. O doutor Janot, a doutora Raquel Dodge, tinham todas essas informações. O juiz responsável pelo inquérito chama-se Sérgio Moro. O juiz responsável pelo inquérito tem a obrigação de garantir o direito elementar de ampla defesa, equidade entre as partes. O juiz. Então, essa turma do Dallagnol, esses procuradores de Curitiba, não teriam feito o que fizeram. Não teriam feito o que fizeram. Jamais. Jamais. Se não tivessem as costas quentes, se não tivessem a proteção institucional da PGR e do juiz. E a grande mídia, Vadim, que sabedora de todos esses desmandos, entendeu que era mais importante tirar a Dilma e impedir que o Lula fosse candidato. Agiram de forma criminosa. Quantas vezes, Vadim, nós fomos criticados pela mídia quando levantávamos qualquer questionamento. Quem esqueceu o que aconteceu em Curitiba naquela trágica jornada quando foi concedido um habeas corpus para colocar o Lula em liberdade? E esse esquema se levanta com o apoio da grande mídia para que a Constituição fosse rasgada, Vadir. Então, olha, gente, eu quero dizer para vocês que eu fiquei, assim, impactado, viu, Vadir? Eu fiquei impactado com a manifestação do Aras. Acho que foi uma live histórica, histórica, né? O pessoal está lembrando aqui, até dentro do PT tinha gente que nos criticava, na esquerda tinha gente que nos criticava quando a gente falava das relações da Lava Jato com os Estados Unidos, né? E nós dois, e o presidente Lula, que nunca titubeamos para denunciar esse esquema criminoso que agora está aí o procurador-geral da República. Vadir, ele falou em 50 mil documentos, 50 mil documentos escondidos das corregedorias. Isso é crime de traição. Isso é crime de traição que esses caras cometeram contra o Brasil, Vadir. E isso não era, Pimenta, isso não entrava no sistema, porque a Lava Jato tem um sistema à parte. Então, isso não existia, né? Oficialmente não existia, isso existia no âmbito da Lava Jato. Só que a Lava Jato, com a atitude do procurador-geral, né, da corregedora, sofreu uma busca e apreensão, foram a Curitiba, foram a São Paulo e aqui no Rio de Janeiro, né, buscar e apreender todos esses dados. Né? Então, a Procuradoria-Geral da República... E ele disse que vai abrir investigação sobre todos eles. Os documentos vão ser escrutinados. Né? E eu te digo isso, rapaz. Hoje foi artilharia pesada no peito de Curitiba. Viu?
e que estava demorando. Infelizmente, os predecessores, né, os dois predecessores aí do procurador Augusto Aras, né, contemporâneos a Lava Jato, infelizmente se curvaram, se deixaram, foram sequestrados por Curitiba, né, foram sequestrados, não tiveram peito de enfrentar, né, se curvaram a Curitiba, sobretudo seu Rodrigo Janot, né, enquanto Augusto Aras vai entrar para a história, né, como procurador que botou ordem na casa, esses dois aí vão entrar como aqueles que se submeteram à anarquia, se submeteram ao estado de exceção, se submeteram ao arbítrio, né, que foi inaugurado lá em Curitiba com assessoria do Departamento de Justiça norte-americano. Prezados companheiros e companheiras, queridos amigos e amigas, nós estamos aqui nesse encontro histórico, juntamente eu e o deputado Vadim Damus, comentando uma live que acabou agora há pouco, né? Parabenizar aqui o Grupo Prerrogativas, o doutor Marco Aurélio Carvalho, Vadim, consegui um contato com ele, Vadim, né? Que nós estamos aqui, queremos, com grande público, quero pedir que quem está ligado conosco nesse momento, compartilhe. Quem está no Facebook, compartilhe. Quem está no YouTube, dê o like. Tem muita gente aqui que não deu like. É um momento, é um encontro aqui muito importante, né? Coloque a hashtag Farsa Jato. Convide os amigos e as amigas para esse encontro. Eu e o Vadim, durante muitos anos, né, denunciamos os desmandos do Sérgio Moro, do Dallagnol, da Lava Jato. E hoje tivemos esse encontro histórico do Grupo Prerrogativas, esse grupo de advogados, operadores do direito, que promoveu um debate, né, com o doutor Augusto Aras, procurador-geral da República, e ele, né, trouxe aí elementos gravíssimos. Duas questões, Vadim, que me parecem quase que decorrências de tudo que nós assistimos hoje, né? A primeira delas, a necessidade de uma CPI, né? Quer dizer, já foram colhidas as assinaturas, já foi lida a CPI, portanto, depende de um ato exclusivo do senhor Rodrigo Maia de instaurar a CPI, né? Nós precisamos urgente de uma CPI da Farsa Jato. CPI da Farsa Jato já, né? Então, eu acho que essa questão, ela se impõe, a partir das questões que foram trazidas hoje pelo Aras, a CPI da Farsa Jato, ela se impõe, como diria Kant, como um imperativo categórico, é um imperativo moral, né? Que a sociedade brasileira, né, conheça os subterrâneos. O que tu achou dessa do Kant? É um imperativo categórico, rapaz, imperativo moral. Uma CPI da Farsa Jato já. O que te parece, Vadim? CPI da Farsa Jato já. Já era para ter saído, né, Pimenta? Nosso amigo Rodrigo Maia não pode titubear, não, até porque ele é alvo. Né? Ele é alvo. A gente sempre diz isso lá, e continua dizendo. Vocês ficam aí, naquela época, né? Alertar, vocês ficam aí aplaudindo, né, prisão do presidente Lula, perseguição ao PT, amanhã são vocês. E batata, quantos deles, culpados ou inocentes, pouco importa, a questão é a forma. O que nós estamos tratando aqui é de respeitar o devido processo legal, coisa que a Lava Jato nunca respeitou. Então, essa CPI, que as revelações da Lava Jato, da Vaza Jato, elas têm que ser investigadas, né? E não vamos esperar o sistema de justiça para fazer isso, porque o sistema de justiça não vai fazer. Olha a pergunta para ti aí. Depois de tudo que ela falou, eu preciso deixar. Olha, qual é a situação dessa representação contra o Dallagnol? As punições mais leves já prescreveram. Então, o Ministério Público ou vai arrebentar com o Dallagnol ou vai passar a mão na cabeça dele. Né?
Essa é outra técnica, né? Ah, poxa, essa penalidade aqui, porque agora é perda de cargo, né? Ou aposentadoria compulsória. E é difícil, né? Teria que ter uma situação, embora Dallagnol tivesse praticado. Dallagnol já não era para ser procurador, já era para ter perdido o cargo há muito tempo. Mas, sinceramente, se você, Kátia, quer a minha opinião, o CNMP não vai dar essa punição a Dallagnol. Acho muito difícil, né? Embora haja elementos robustos aí para aplicar a penalidade máxima a ele. Ou vão deixar prescrever, né? Como já deixaram em relação às penalidades mais... Como deixaram prescrever em relação àquele Diogo Castor. Né? O Diogo Castor usou um laranja para pagar, ele pagou, o dinheiro saiu do bolso dele, mas ele usou um laranja para aqueles outdoor que a gente via lá em Curitiba. Aqui, como é que é? Aqui é a República de Curitiba, aqui impera a lei, a ordem. Aqui é a República de Curitiba, terra da Lava Jato. Terra da Lava Jato. Aquela foto deles todos. A foto deles com aquela porra. Aquela porra intocável. Bochecha rosada, óculos de aro fino. Né? Tinha parecer do Ministério Público, da subprocuradora, que atua no STJ, dizendo que ele merecia a pena de censura, mas prescreveu. Não vai ser punido. Então, primeiro eles afastaram ele, dizendo que ele estava com um problema psicológico. Psiquiátrico. Né? Então, a primeira questão, gente, que se impõe é a CPI. E a segunda questão que se impõe é a devolução ao presidente Lula dos seus direitos políticos. Afinal de contas, por tudo isso que a Lava Jato... Né, está sendo revelado pelo procurador-geral, isso prova que Lula nunca teve direito ao julgamento justo. Eu quero propor um acordo, inclusive, para vocês, prezados companheiros e companheiras, queridos amigos e amigas que nos acompanham. Eu não estou nem propondo aqui um acordo em cima da inocência do presidente Lula. Essa é a minha opinião, essa é a opinião do Vadim. O Flávio Dino tem dito isso. Vamos produzir um acordo na seguinte questão. Lula teve direito a um julgamento justo? Não teve. Mesmo aqueles que são contra nós reconhecem que Lula nunca teve direito a um julgamento justo. O mínimo que precisa é anular todos os procedimentos aonde esses caras estiveram envolvidos e dar para o presidente Lula o direito, que é um direito de qualquer cidadão previsto na nossa Constituição, que é o direito de ter um julgamento, Vadim. Direito de ter um julgamento justo. O que te parece, Vadim da Moça? Pimenta, aquilo que a gente chama de lawfare, né, que é a utilização do processo como arma de guerra, como arma de perseguição política, teve no presidente Lula o maior exemplo. Né? O presidente Lula tornou-se um não cidadão. Né? Tudo aquilo que a Constituição prevê em termos de direitos e garantias fundamentais, tudo aquilo que o Código de Processo Penal, a Constituição, prevê para um acusado, não se reconheceu ao presidente Lula. Então, o processo dele, ele foi julgado, pessoal, isso é muito importante, ele foi julgado por um juiz parcial, um juiz sem isenção, um juiz desafeto, um juiz que agora, já duas semanas atrás, disse... se referindo ao processo em que o presidente Lula foi condenado, se referindo a ringue, aquele ringue que eu estava com o ex-presidente Lula. Ringue de boxe. Como é que um juiz que entende que o réu estava com ele num ringue de luta, num ringue de boxe, em que um dá soco no outro, como é que ele não se declara suspeito, pô? Então, está nas mãos da segunda turma do Supremo Tribunal Federal agora sim fazer justiça, anular esse processo, todos os processos de Curitiba envolvendo o ex-presidente Lula e começar do zero. Ninguém aqui está dizendo para não investigar, mas começar do zero. Embora eu ache que a própria investigação também esteja maculada pela parcialidade. Como disse o procurador-geral Augusto Aras hoje, o fato de ser acusador não retira do Ministério Público
o dever de imparcialidade. Ele disse isso com todas as letras. Não fez mais do que repetir a lei, né? O Ministério Público não pode ser um acusador sistemático. Palavras do Procurador-Geral Augusto Aras, proferidas até 15 minutos atrás. Então, se fala em democracia aqui no Brasil, não se pode falar em democracia plena enquanto os direitos políticos do ex-presidente Lula não lhe forem devolvidos e ele tenha direito a um julgamento justo, coisa que ele não teve até agora. Muito bem. Prezados amigos e amigas, por gentileza, nos informem a cidade da onde vocês acompanham a nossa transmissão. Quem está no Facebook pode compartilhar, pode curtir. Quem está no YouTube pode dar um like. Quem está no Twitter, coloque a hashtag FarsaJato, coloque a hashtag MM, Metralhas Milicianos. Vocês estão aqui conversando comigo e com o deputado Vadir Damus. Nós que, desde o início, tivemos uma conduta, né, de denunciar ao Brasil, cara a cara com o Moro em duas oportunidades, da frente do Dallagnol, né? Fomos duramente criticados quando dizíamos ao Brasil a verdade sobre a Lava Jato. E numa hora como essa, Vadir, é impressionante, Monte, como todo mundo aqui lembra do nome do Tacla Duran. O Tacla Duran, gente, é uma figura... Por que o Tacla Duran nunca foi ouvido? Por que eles nunca quiseram ouvir o Tacla Duran? Bom, ouçam, investiguem e provem que não é verdade. Né? Quando eu e o Vadir ouvimos a primeira vez falar em Tacla Duran, muitos de vocês aqui, ninguém sabia direito quem era Tacla Duran. Nós recebemos uma informação, Vadir, que Tacla Duran estava em Madrid. Nós não sabíamos nem se o Tacla Duran ia se dispor a falar conosco ou não. Nós pegamos um voo numa quinta-feira, por conta própria, eu e o Vadir, saímos do Brasil. Chegamos em Madrid numa sexta-feira de manhã. Retornamos de Madrid domingo. E em 48 horas fizemos aquilo que a Lava Jato nunca teve coragem de fazer, tudo aquilo que o Moro não quis. Achamos o Tacla Duran, conversamos com o Tacla Duran, gravamos o Tacla Duran e trouxemos de lá uma pasta com documentos, com contas bancárias, com informações, e trouxemos o Tacla Duran na CPI da JBS e depois na Comissão de Direitos Humanos. Produzimos uma farta documentação, fizemos uma representação na PGR. O que que aconteceu, Vadir, com todas as denúncias? Fizemos 3 denúncias na PGR para a doutora Raquel Dodge. Muito destas coisas que foram ditas hoje estão nas nossas denúncias. Nunca foi investigado. Nunca foi investigado. Nos informem a cidade, por favor, Alba, lá desse UCP que vocês estão acompanhando. Nos digam a cidade, nos digam como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do som. Meu camarada, meu amigo Vadir Damus. E todas as denúncias que nós fizemos, Vadir, nunca foram investigadas. Por quê, Vadir? Tiveram um único destino, né? Arquivo. Porque simplesmente não se quis. Né? Olha só, Pimenta, lembra, o Tacla Duran, quando ele falou, ele fez acusações diretas a Sérgio Moro, né, a questão lá do Zucolotto, questão de propina, questão de tráfico de influência na Lava Jato e aos procuradores. Por que que ele não foi processado? Rapaz, se alguém diz que eu sou um agente público, eu pratiquei tráfico de influência, se eu não pratiquei, eu vou processar esse cara. E por que que o Tacla Duran não foi processado por eles, criminal e civilmente? Porque ele poderia produzir a prova, que ele não quer. Ele apresentaria exceção da verdade. Não, eu vou provar o que eu estou dizendo. Aqui, ó. Então, pessoal, em qualquer circunstância, um juiz isento, né, em que um cidadão diz que quer depor porque ele tem provas,
Ele tem provas de que aquele sistema MyWebDay da Odebrecht foi fraudado, foi violado. Né? Com base nos dados desse sistema fraudado, muita gente foi condenada. É por isso que ele não foi ouvido, Pimenta. Porque o depoimento dele ia deitar por terra boa. O cidadão chega nas autoridades e diz assim: eu quero depor. Eu conheço o esquema. Eu tenho conta do juiz. Eu tenho e-mail. Eu sei como é que foi feito. Eu quero depor. Eu estou à disposição para depor. Aí as autoridades dizem: não temos interesse em ouvir. Não, mas eu quero depor, eu quero ser ouvido. E o argumento simplório, o argumento simplório e cínico de Moro foi: é um foragido, é um bandido, nós não vamos ouvir. Porra, quem é que ele ouviu na Lava Jato? Os delatores da Lava Jato eram o quê? Então, agora, só que o Tacla Duran, pelo que diz o noticiário, está negociando diretamente com o procurador-geral uma delação. E acho que isso deve estar tirando o sono de muita gente lá em Curitiba. Muito bem. Está sendo lembrado aqui pelo nosso companheiro Monte que Paludo, Januário Paludo, foi denunciado pela Polícia Federal do Rio de Janeiro de receber dinheiro para proteger doleiros para que eles não fossem incomodados pela Lava Jato. Aliás, essa é uma das grandes denúncias do Tacla Duran, a chamada máfia de Curitiba, panela de Curitiba. O esquema das delações, a venda da proteção. Né? Agora, eu acho, meu caro Vadir, que após essa manifestação do Aras, e que boa parte da grande mídia já está repercutindo, né? Inclusive sites da direita repercutindo a gravidade das informações e das denúncias que o Aras trouxe, vai ser difícil para eles colocar toda essa sujeira para baixo do tapete, Vadir. Quem ainda não deu like, gente, eu não sei qual é a dificuldade que vocês têm de dar um like, tem muito mais gente assistindo a transmissão do que o número de likes, muito mais gente. Né? Nós estamos com mais de 1.000 pessoas ao vivo aqui conosco, Vadir, mais de 1.000 pessoas. Né? Quem ainda não compartilhou pode compartilhar. Quem ainda não convidou os amigos ou as amigas, no YouTube você pode compartilhar direto no Twitter, você pode compartilhar direto nos grupos de WhatsApp, você pode compartilhar direto no Facebook, né? E aquilo que vocês estão ouvindo aqui, vocês não vão ouvir na Globo, vocês não vão ouvir na Rádio Gaúcha, vocês não vão ouvir na Bandeirante, né, gente? Então é o seguinte, aqui você está ouvindo a verdade, sobre o subterrâneo da Lava Jato. Né? E aí, Vadir, o que tu acha? Olha, Pimenta, isso não vai poder passar em branco. Né? Isso saiu da boca, não foi da nossa boca. Né? O fato de sermos parlamentares e subir a tribuna sempre encarado como algo parcial, algo que tem lado. Agora não, agora saiu da boca do Procurador-Geral da República a admissão de fatos gravíssimos, né, praticados pela Lava Jato. Ele declarou em alto bom som. Então isso não vai passar em branco, não. E mais, né, Pimenta? Pega o Estadão de 3, 4 anos atrás e pega o Estadão hoje. Lê o editorial de domingo do Estadão. Né? Folha de São Paulo, etc, etc. Por enquanto, né, e quem continua mais ou menos, não é em relação à Lava Jato, mas em relação ao Sérgio Moro, que é candidato a 2022, a Globo é que continua silente, né, em relação a essas coisas. Mas mais cedo ou mais tarde, rapaz, como na época das diretas, né, tem uma hora que não tem jeito, não dá para esconder, não dá para botar para debaixo do tapete. Eu acho que a Lava Jato já está vivendo seus últimos momentos. Pode ser que eu me engane, mas... E aquilo também que a gente sempre dizia, né, Pimenta? Essa turma, um dia, quando não for mais útil, né, o serviço sujo foi feito, vai sentar no banco dos réus. Né? Vão sentar bonitinho.
Boa noite, meu amigo Lourival, lá de Itaquara. Boa noite na cidade onde vocês estão acompanhando. Boa noite, Tony Antônio, pedindo para a gente cada vez dar mais força para os blogs da esquerda, canais da esquerda. Boa noite, Yara Pinto. André, muita gente, cara. Olha, a presença do pessoal, quando a gente está junto aqui, ela realmente se multiplica, viu, Vandir? É muito bom a gente ver o pessoal aqui. Muita gente que acompanhou também esse debate das prerrogativas. Né? As duas coisas aqui. CPI, já foi feita a coleta das assinaturas. Basta uma decisão do Rodrigo Maia. Eu acho que amanhã nós temos que abrir uma campanha, Vandir, pela CPI já. Né? E o julgamento da isenção do Moro, né? Que na prática significa devolver ao presidente Lula, né? Devolver ao presidente Lula os seus direitos políticos. Né? O que tu acha, Vandir? Tem chance de prosperar? Julgamento do Moro e CPI da Lava Jato. O que tu acha, Vandir? Olha, rapaz, tem tudo para prosperar e tem que prosperar, né? Eu espero que o julgamento do habeas corpus, né, em que se pede o reconhecimento da suspeição de Sérgio Moro com a consequente anulação de processo envolvendo o presidente Lula em Curitiba, se dê ainda em agosto, né, de forma presencial. Esses julgamentos virtuais, aliás, é um levantamento estatístico envolvendo até os Estados Unidos. E julgamentos penais, esses julgamentos criminais virtuais, são ruins para os réus. Engraçado, né? Mas é fato. Então, o presidente Lula tem todo o direito de esse habeas corpus ser apreciado. Né? O que seria uma boa ideia? Levar para o plenário maior. Ao invés do plenário da segunda turma, leva para o plenário onde se reúne os 11 ministros, com a presença só dos advogados, com controle sanitário à porta, e só com a presença dos advogados, com toda a segurança, todo mundo de máscara, e dá para fazer o julgamento. Né? Não precisa adiar por causa da pandemia, não. Dá para fazer um julgamento importante como esse, né? Já que nós estamos falando em devolução de direitos, em reconhecimento de direitos, dá para fazer. E a CPI, vamos ver se nosso amigo Rodrigo Maia toma jeito, né? Pô, já tem assinatura. Está faltando o quê para... Está faltando o ato dele. Essa CPI é um dever do Congresso Nacional investigar isso. Como é que o Ministério Público pode operar à margem da lei abertamente, reconhecido isso pelo Procurador-Geral da República? Então, não há outro caminho. Tem que abrir a CPI. Eu queria muito estar lá para participar dessa CPI. Pô. Pode ir lá, a CPI. Eu vou estar na CPI, Vandir. Eu vou estar na CPI. Tu vai lá trabalhar comigo na CPI. Né? Sabe que... Nós somos parceiros. Queria estar lá falando e botando para quebrar. Pô. Eu falo por nós. Né? Agora, Vandir, com aquela. Será que ele vai chegar lá? Será que o Moro vai chegar lá? O Moro agora não é nada, né? Não é juiz, não é ministro. Vai chegar lá com aquele monte de segurança. Trancavam a Câmara para o Moro chegar na Câmara. O Deltan Dallagnol chegava de braço dado com Onyx Lorenzoni, com Eduardo Cunha. E aqueles seguranças não deixavam que ninguém chegasse a 100 metros de distância. Aquela empáfia, aquela cara de menino mimado, criado em aprender a jogar bolinha de gude no carpete, comendo danoninho que a avó dava na boca, e querendo aparecer no Brasil como paladino da moralidade, picareta de porta de igreja. Né? Será que eles vão chegar lá com aquela empáfia, Vandir, que eles tinham na época do Janot, na época do da Raquel Dodge? Lembra, rapaz, o que aqueles caras fizeram para nós, Vandir, na época da CPMI da JBS, aquele assessor do Perrela, assessor do Janot. Aqueles caras nos atacavam, Vandir, durante a própria, nós falando na CPI, eles nos atacando, né? No Twitter.
né, avisando, ter cuida que tem eleição, não sei. Essa aquela empáfia, mano. Será que vão manter aquela empáfia? Hein? Acho difícil, né? O Moro não é mais nada, né? Não é juiz, não é ministro, é um hoje desmoralizado, né? E Dallagnol vai ter que lutar para manter o cargo de procurador, né? Talvez o acordo que ele faça lá a quatro paredes seja para manter o cargo, ele se acaba com essa história de Lava Jato, vai embora, vai cuidar de outras investigações que eles deixaram para lá, né? Muito mais importante do que aquilo que eles faziam, né? E não passava de perseguir adversários políticos, né? Que combate a corrupção mesmo, né? Lava Jato deixa um legado muito pequeno em relação a isso. Então, não vão chegar com essa empáfia, não, Pimenta. Vão tentar chegar escondido lá, entrar pela porta dos fundos, né? E quanto menos forem vistos, melhor para eles. Lembra quando esse picareta... Aquele séquito, né? Aquele séquito de puxa-sacos não vai ter mais, não. Lembra quando esse picareta pediu para o povo brasileiro fazer um jejum às vésperas do julgamento do Supremo Tribunal Federal de uma questão que interessava o presidente Lula? E esse picareta teve a cara de pau, né, de dizer que o povo brasileiro tinha que fazer um jejum, né, para... Sei lá para que era aquele jejum, né? Mas é muita hipocrisia, viu, Vadir? É muito cara de pau, viu? É muito cinismo, rapaz. É muito cinismo dessa gente, viu, Vadir? Eu sei que tu compartilha desse mesmo sentimento, né? De indignação. Mas é isso aí, né, Vadir? Como diz o outro, a volta do mundo capota, né? Hoje capotou, né? É verdade. Hoje... Não, sinceramente, em relação a esse pronunciamento do procurador-geral, eu esperava o negócio água com açúcar. Negócio, né, sem romper, né, os limites lá do corporativismo e tal. Rapaz, poxa, ainda bem que eu me enganei, viu? Ele foi muito bem, foi... Você dava para ver, você vê pelo olhar, né? Ele estava sendo sincero, né? E foi... artilharia pesada para cima de Curitiba, artilharia pesada. Foi a palavra do procurador-geral, com muita objetividade. Mesmo quem não é do mundo do direito, que tem assistido, entendeu o que ele falou, né? Então não teve juridiquês, não teve a pompa que normalmente cerca, né, o discurso jurídico. Então foi muito bom, acho que a democracia marcou um gol hoje. E aqui quero mandar um abraço aqui ao meu amigo, colega, né, Marco Aurélio Carvalho, que coordena aí o Grupo Prerrogativas e conduziu muito bem esse programa hoje. Muito bem. Parabéns, Marco Aurélio. Foi um dia, de fato, que entrou para a história, viu? Entrou para a história. Eu estou já uma lavada aqui. Nós duas, né, Pimenta? Porque quem está nos vendo sabe, né? O que foi dito aí hoje... De uma certa forma, a gente dizia lá atrás, né, quando todo mundo virava as costas, tapava os ouvidos, não querendo ouvir a gente. Está aí agora. Né? Está tudo sendo demonstrado aí. Tudo aquilo que a gente falava da Lava Jato. Está aí. Ao vivo. Essa turma aí do Prerrogativas merece todo o nosso reconhecimento. Conseguiram promover uma live com o Toffoli. Uma live com o Gilmar Mendes. Conseguiram botar uma live com o Rodrigo Maia. Eu e o Vadim participamos também já nessas lives, né? Mas hoje conseguimos botar um PGR, rapaz. E o cara ao vivo e a cores, para quem quisesse ouvir, disse hoje, rapaz, o que muita gente nunca acreditou que ia ouvir alguém do Ministério Público dizer. E imaginar o Janot e a Raquel Dodge, né? Escondendo tudo, 50 mil comentários, 38 mil pessoas com seus dados e informações no banco de dados da Lava Jato, com que critérios? Uma escolha política. Né? Coloquem para nós aí a hashtag Farsa Jato, coloquem a hashtag Farsa Jato.
Pimenta, só para o pessoal ter ideia da magnitude disso, na Argentina foram 35 mil desaparecidos. Né? Eu não estou aqui comparando investigação espúria com genocídio que aconteceu na Argentina, mas para você ver o tamanho do número, né? O mesmo número, 35 mil desaparecidos. 35 mil investigados ilegalmente aqui no Brasil. Muito bem, gente. Eu quero agradecer aqui o grande número de pessoas que está aqui conosco, pedir que quem ainda não disse a cidade, por favor, nos diga a cidade da onde acompanha a nossa transmissão. Né? Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não deu like, pode dar o like. Né? Para nós é muito importante saber a cidade de onde vocês acompanham a nossa transmissão. Coloque a hashtag Farsa Jato. Né? E foi uma noite histórica, como disse aqui o Vadir. Né? Quem não assistiu ainda, vale a pena assistir. Quem não teve a oportunidade de acompanhar essa live ao vivo hoje, vale a pena. Né? Do Grupo Prerrogativas, vai estar também no nosso Facebook, vai estar no nosso YouTube, vai estar em tudo. Né? Vou ver se a gente conversa, convida o Marco Aurélio, mais algum outro advogado, talvez, para a Dora, né? Trazer uma mulher também aí. Tu podia ver aí, Vadir, que tu quer mais articulado com os advogados, para a gente poder fazer um... Vou ver isso. Pessoal, porque, com todo respeito à turma aí, se eles falarem aqui na nossa televisão, eles vão falar com muito mais gente, né? Porque o canal da Resistência e as páginas do deputado Vadir são a trincheira, né? São a trincheira da resistência desse país. A quantidade de gente de todo o Brasil que acompanha as nossas transmissões, Vadir, é impressionante. Eu sou muito grato, viu, a todos vocês. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva. Quem ainda não está acompanhando as nossas páginas, vem acompanhar. Quem ainda não curtiu, venha curtir, porque é muito bom para nós ter esse respaldo. Quantidade de gente aqui nos cumprimentando, colocando aqui o seu reconhecimento ao trabalho que nós fizemos, Vadir, é realmente gratificante, né? É gratificante porque numa conjuntura tão difícil como essa, a gente receber esse reconhecimento, evidentemente que é também, né, uma forma da gente manter a nossa persistência, o nosso trabalho e assim por diante. Né? Muito obrigado por nunca terem desistido. Né? Olha aí, ó. Nós que somos gratos por nunca terem desistido. Desistido é uma palavra que não consta no nosso vocabulário, Vadir. Sem dúvida. É avançar sempre que um dia a verdade aparece. E apareceu agora. Apareceu não, né? Foi descoberto, foi um trabalho. Não foi assim não, foi um trabalho. Trabalho, né? Envolveu denúncia, envolveu pesquisa, envolveu disciplina, envolveu organização, né? Trabalho de equipe. Né? Não envolveu só rasgo de retórica da tribuna da Câmara, não. Envolveu um trabalho aí persistente, né? E finalmente está dando seus frutos agora. Então tá bom, Vadir. Foi muito bom. Live do Grupo Prerrogativas, quem não viu pode ver. Procura no YouTube aí, Grupo Prerrogativas. Né? Você pode acompanhar aqui na nossa live também. Amanhã a gente volta. Amanhã vai ser o rescaldo da imprensa, né? Tá no bico da chocolateira, né? E eu quero ver o que eles vão falar, Vadir. Eu acho que eles, será que eles vão responder, Vadir? Vamos ver, né? Vamos ver se Dallagnol continua com o tupete dele esticado. Né? Será que eles vão ter coragem de responder? Vamos ver. Se Dallagnol é metido atrevido, né? Vamos ver. Olha, Vadir. Vamos ver. Tá bom, meu irmão? Um abraço. Um abraço para ti. Um abraço aí todo mundo aí. Valeu, um abraço. Um abraço, tchau.